foi o Cauã, da dupla Matheus e Cauã, que teve que passar por uma cirurgia de emergência. E eu vou falar uma coisa pra vocês, a cirurgia que ele fez foi a mesma que eu fiz, dói, antes da cirurgia, não a cirurgia, tô falando assim, antes, que é pra retirar a vesícula. Rapaz, pensa numa dor que dói? É essa da vesícula, quando você descobre que tá com as pedras as minhas pedras, eu não sei onde que era lá, que tava muito inflamada, a inflamação era demais, que o médico até falou assim, olha, vamos tomar cuidado aí, porque pode ser que daqui pra frente você sinta alguma coisa, mas é uma dor terrível.